É, usar o X43 aqui em Tatu aqui, velho. Fala aí, Romanato. Beleza, beleza? Beleza, velho. Que milhão, né, velho? Perfeito, então, né? Você tá resolvendo a confirmação lá no banco? Pô, meu. Tô com uma outra conta lá, quanto salário. Ah, firmeza, boa. O Manato aí, velho, tá gravando sem a voz dele agora. Cruzando em Tatu aqui, velho. Bora.